O James Rodríguez está chamando a atenção mais uma vez de maneira negativa, justamente porque está enganando mais um time. Eu vou te mostrar agora qual é a mais nova pérola do meia colombiano e você vai entender como ele está enganando a sua nova equipe, o Rayo Vallecano da Espanha. Pois é, James Rodríguez está de novo na mídia e claro que não é por uma razão positiva. Aliás, para ser bem sincero, tem um bom tempo já que o James Rodríguez não consegue ter uma sequência positiva na carreira. Aí, há mais ou menos um mês e meio atrás, nós vimos um James Rodríguez arrebentar na Copa América com a Colômbia nos Estados Unidos. Então, pela Colômbia, ainda assim, existe uma consistência e um nível de qualidade. Agora, quando o assunto é clubes, nós vemos um James Rodríguez completamente diferente. E eu não estou falando isso apenas pela passagem do James pelo São Paulo, porque muito antes de ele decepcionar no São Paulo, jogando poucas partidas, não se dedicando nos treinamentos, dando vários migués, ele já tinha tido exatamente o mesmo comportamento em outras equipes, como no Olympiacos da Grécia, onde também jogou pouco, decepcionou, no Al Rayyan do Qatar também, jogou pouco, decepcionou, que é exatamente o contrário do que se esperava dele. Um jogador com passagem por Real Madrid, por Bayern de Munique, um jogador de Copa do Mundo. Você imagina que ele vai pegar e vai fazer a diferença no seu time. Você vai montar o seu time até em torno dele, imaginando que ele vai jogar, vai se dedicar e vai ser o seu jogador diferente. Mas não, o James consegue fazer completamente o contrário. E ele faz questão que os clubes dele não contem com ele, porque mais do que nunca a sua prioridade está clara. Ele quer apenas jogar pela seleção da Colômbia. Hoje, o James Rodríguez ele usa os clubes pelos quais passa apenas para se preparar para os jogos da Colômbia. Então, se ele puder só treinar, fazer academia e não jogar, não entrar em campo pelo clube dele, ele considera até mesmo o melhor. Isso fica nítido pelo seu comportamento. E agora é o que ele está tentando fazer mais uma vez. Tudo o que ele fez no São Paulo, no Olympiacos, no Al Rayyan, agora ele está tentando fazer também no Rayo Vallecano da Espanha. O James teve o seu contrato há algum tempo rescindido com o São Paulo, ficou livre no mercado. Foi especulado em várias equipes, mas quais times que de fato estavam interessados em dar uma oportunidade, dar um voto de confiança para um jogador com um histórico recente tão negativo? Inclusive, chegou até um momento em que a Lazio fez um pronunciamento oficial dizendo que não tinha a menor interesse na contratação do James Rodríguez e que os rumores de que o time italiano poderia estar contratando o meia eram rumores completamente absurdos. Então chegou nesse nível de clubes se incomodarem de serem associados ao James. Então, no fim, após ele ficar algumas semanas livres no mercado, o time que resolveu dar uma oportunidade para ele foi o Rayo Vallecano da Espanha. Então ele voltou para a La Liga, onde há muito tempo já tinha defendido o Real Madrid. Mas aí que tá. O Rayo Vallecano contratou James Rodríguez com status de craque para chegar e fazer a diferença na equipe. Mas isso não vai acontecer, pelo menos a princípio. E o porquê disso? O James Rodríguez chegou e simplesmente não vai jogar. Ele já não jogou nesse meio de semana contra o Barcelona e não vai jogar nesse final de semana contra o Espanhol. Então já vai perder dois jogos da La Liga. Segundo informação do UOL, ele não vai jogar por enquanto porque está sob controle de carga. E é isso que eu falo para vocês. Quando é para jogar pelo clube, é isso. Não tá bem fisicamente, tá sob controle de carga. Quando é para jogar pela Colômbia, dá vida. Joga os 90 minutos até ajudando na marcação, que é uma coisa que nunca costumou fazer. Questão de perfil, questão de escolhas. Então ele perde os dois primeiros jogos agora do Rayo Vallecano por essa questão de estar sob controle de carga. E o que vocês acham que acontece depois desses dois jogos? A gente tem data FIFA, teremos as eliminatórias. E o James Rodríguez, claro, vai se apresentar à seleção da Colômbia e vai jogar pelas eliminatórias. Isso significa que ele só voltaria a jogar pelo Rayo Vallecano mais pra frente, mais pra metade do mês de setembro.
Isso, caso, segundo informação do UOL, ele ainda não esteja sob controle de carga. Então eu queria que vocês me explicassem, por que para jogar pelo time dele, ele está sob controle de carga, não está no mesmo ritmo dos demais companheiros, e quando é na Colômbia, ele joga tranquilo, sem problema nenhum, joga perfeitamente. Para mim até foi o grande destaque dessa última Copa América. Jogou demais, dando assistência, chutando no gol, chamando responsabilidade, mas é um cara que quando o assunto é clube, parece que ele não tem gana. E isso é completamente errado, porque no fim das contas ele pode amar defender a seleção dele, é o país dele, tudo bem. Mas quem paga o salário dele, que não é barato, são os seus clubes. No São Paulo mesmo, tinha um salário milionário e no ano de 2024 tinha feito só 8 jogos pelo tricolor. Não tem como me dizer que isso é justo. Então, por todo esse comportamento do James, que ele já tem demonstrado no Rayo Vallecano, ele tem sido bastante criticado nas redes sociais, tanto pela imprensa quanto por torcedores. Inclusive, eu tenho acompanhado muitos torcedores do São Paulo dizendo: extra, extra, mais uma pessoa enganada. E justamente porque o que ele fez no São Paulo, ele vai fazer no Rayo Vallecano. Isso é um grande fato. Tem até um vídeo que saiu nessa semana nas redes sociais em que o James Rodríguez está treinando em separado no Rayo Vallecano. Você consegue ver nitidamente a falta de vontade, o descomprometimento dele com o treinamento. É aquilo. Se o jogador já não se dedica no treinamento, não espere que ele vá se dedicar no jogo. E o James Rodríguez sempre treina assim, no miguezinho. Quando ele estava no São Paulo, já tinha saído na imprensa que, enquanto todos os jogadores do time davam 10 tiros, ele dava 2. É complicado. É uma coisa que eu já falei há muito tempo atrás e eu vou repetir porque eu ainda continuo com o mesmo pensamento. O James Rodríguez, ele é um bom jogador, ele tem bastante qualidade e não construiu a carreira que construiu à toa. Mas, pós aquele período, Copa 2014, Real Madrid, eu enxergo muito que o James Rodríguez acabou se tornando um jogador super valorizado. Então, não que ele seja ruim, ele está longe de ser ruim. É um cara extremamente técnico. Porém, sim, eu acho que por conta da Copa de 14, por ter ido para o Real Madrid até com moral de camisa 10, ele acabou sim se tornando um jogador super valorizado, super estimado. Tanto que se você pega depois do Copa de 2014, ele sempre oscilou bastante. Então ele teve momentos bons no Real Madrid, depois virou reserva. No Bayern de Munique, o Bayern nem quis comprá-lo em definitivo. E assim você vai andando. Pegando, por exemplo, a passagem dele pelo Everton, ele larga tudo para ir para o Qatar. É um jogador de muitos altos e baixos. E eu acho que um jogador com os holofotes que ele tem não é compatível com as oscilações dele. Então agora eu queria saber de você aqui nos comentários se você tem acompanhado a nova saga de James Rodríguez, agora de volta ao futebol espanhol, e se você concorda comigo que ele tá usando essa estratégia agora. Usa os clubes para se preparar, mas seu foco mesmo é só a seleção da Colômbia. Não se esqueça de comentar para que a gente possa trocar uma ideia. Então, bom galera, esse aqui foi o vídeo desse sábado. Agradeço profundamente a você pela companhia em mais um vídeo do canal. Não se esqueça, se tiver gostado do vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe, comente e me siga aqui também nas minhas redes sociais. Então é isso, galera, tamo junto, até amanhã e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e um ótimo final de semana. Vini Vainer aqui, valeu, falou e fui!